Ué, ainda não chegou não? Se eu tô perguntando é porque não chegou nada, né, camarão? Como é que funciona um boteco sem cachaça, camarão? Agora você me responda. Existe boteco sem cachaça? Tem como levar um boteco pra frente sem cachaça, camarão? Não, Neidinha. Exatamente. Ai, tô nervosa. Que estranho. Quer que eu ligue pra distribuidora e pergunte o que houve? Não, deixa aqui, eu mesma vou lá, que eu vou meter a porrada naquela gerente. Bom dia, Neidinha. Aqui está o estoque de cachaça que você pediu. Bom dia, querida. Tava aqui agora mesmo comentando com o camarão quanto que eu te admiro. Tava? Sai daqui. Ai. Você quer tomar um cafezinho de cachaça, um suquinho detox de vinho? Vou querer só água mesmo. Que tipo de boteco serve água, amada? Aqui é o boteco da Neidinha. Ô, Lagoa! Traz uma água com gás de cachaça aqui pra camarada. Boteco da Neidinha. Ô, Lagosta, cadê minha filha? Não sei, Neidinha. Ô, Ana! Ô, Ana! Qual é, Neidinha? Quer me desenrolar uma, não? Te pago semana que vem. Tá falando isso desde o ano passado, matraca? Que isso? Eu já te paguei. Ficou faltando R$2. Que isso, Neidinha? Tá fazendo questão de R$2? Tô. Fui comprar a blusinha ontem e a mulher não me vendeu porque tava faltando R$2. A favor, Neidinha. Eu quero meus R$2, matraca. Eu quero comprar a blusinha. Ah, a blusinha é bonita. Fiquei uma delícia nela, uma gostosa. E por sua culpa eu não pude comprar, safada, porque faltou meus R$2. Ô, Ana! Ô, mãe, eu tô muito triste com o papai. Ué, minha filha, eu tinha que estar surpresa? Seu pai é um traste. A única coisa que ele faz é deixar os outros tristes, magoar os outros, aquele traste. Mas, ó, deixa isso pra lá, porque... Ele falou de você. O que aquele traste falou de mim? Ué, mas você não disse pra deixar pra lá? Ah, mas eu pensei que ele tivesse falado de tu, que aí eu não queria nem saber mesmo. Você que se resolvesse com ele, o pai é teu. O que ele falou de mim? Ele disse que você tá muito velha e acabada, que vai morrer solteirona, porque ninguém vai querer esse caminhão de aposentadoria. O que que é aposentadoria? Ah, mas Arnaldo, me paga aquele traste. Um dia que ele taca, eu vou meter a porrada nele. Ele tá na... Desde que eu encontro o Arnaldo pelo cheiro. Aquele rabo dele é podre, o fedor vai longe. Te achei, seu traste, seu puto, seu traste. O que é que tu quer, mulher? Tá sentindo falta do meu cheiro, é? E lá eu tenho um cara de quem sente falta de fedor, Arnaldo? Me respeita. Eu quero saber que história é essa de você falar pra Ana que eu tô velha e acabado que eu vou morrer solteira. Oxe, falei mesmo. E alguma mentira? Arnaldo, você não me estressa, que a minha pressão já está subindo. No dia que tu arrumar um namorado que te ature, vai chover tubarão no céu. E no dia que tu arrumar uma mulher que te ature, vai chover bosta do céu. Acontece que... Eu vou arrumar um macho bem do gostoso e vou esfregar na tua cara de corno velho. Ah, eu posso ser tudo, mas corno nunca fui. Quem garante, amado? Boteco da Neidinha. Podem entrar os participantes do concurso Namore com Neidinha. Muito rico, vou me sentir pobre. Muito pobre, vou ter que bancar. Muito novo, vou me sentir a avó dele. Muito velho, eu não sou asilo. Eita porra! Ai! Ah, esse tá perfeito. Vem cá, meu gostoso, já te amo. Mas
que pouca vergonha? Ué, Arnaldo, é pouca vergonha por quê? Quando eu beijava esse valão que tu chama de boca, eu não tinha vergonha. Vou ter vergonha com um gostoso desse? Mas o camarada não tem nem boca direito, como é que tu vai beijar isso? Exatamente. É por isso que o nosso relacionamento já está completando uma hora de duração. Um sucesso, Arnaldo, seu traste. Ele tem a boca tão pequena que é até ruim de falar. Perfeito. Qual é, meu amigo? Como é que tu tá conseguindo aturar isso aqui? Na porrada come. Que é isso? O camarada nem pode falar, rapaz. Por isso que nosso relacionamento está sendo tão duradouro, Arnaldo, seu traste. Homem bom é homem de boca calada. E se ele tentar falar qualquer coisinha, eu amordaço e meto chicote. Por causa desse teu jeito que nosso relacionamento não deu certo. Tudo culpa sua. Ah, mas a culpa foi minha mesmo. Eu deixei você falar muito. Se eu tivesse te colocado na linha quando você deu o primeiro pio... Ah, mas não. A gente ia dar errado do mesmo jeito, fede muito, Arnaldo. Né, você que é pobre não sabe apreciar um perfume do bom. É o mais caro e chique da ilha. E lá eu quero saber de preço, Arnaldo. Sendo caro ou não, quando você chega perto de mim, eu já acho que eu estou partindo dessa pra melhor. Porque vem um cheiro de morte. Mãe, minha aula de surf vai começar, me leva. Mas é claro, minha filha, mamãe leva. Porque se tem uma coisa que eu sou, é responsável. Diferente do traste do teu pai, safado. Mãe, tô atrasada. Bora, filha. Aperta o cinto que mamãe vai levar. Mãe, assim não. Boteco da Neidinha. Neidinha.